ocorrência de tentativa de suicídio. Posto de bombeiro, Vila Maria. Saída em 30 segundos. 25, 26, 27, 28. 33, mais 30 segundos. Beleza. Agora, o importante é que os bombeiros estão tentando fazer exatamente isso, o combate. Eles estão tentando evitar que o fogo passe para os prédios vizinhos. Ó, tem residências, tem um prédio aqui que é residencial ali, ó. Olha, se tira, boa, tira. Tá vendo essas casas, Lombardi? As pessoas estão sendo orientadas pelos homens do Corpo de Bombeiros a deixarem a residência justamente por conta da fumaça extensa e também do calor aí que vai passando pelas paredes das empresas com as casas.